não pode entrar no reino de Deus. Já tenho pregado várias vezes sobre isso. Não sei se vocês têm lembrado que eu tenho mencionado várias vezes em pregações sobre o reino de Deus. Quantos lembram que eu tenho mencionado sobre isso? Eu já tenho mencionado que para que eu seja cidadão deste país americano, eu tenho que nascer neste país, ou eu tenho que comprar uma cidadania. Para que eu seja cidadão do Brasil, eu tenho que nascer no Brasil. Para que eu seja cidadão exclusivo de outras nações, eu tenho que nascer naquela nação. Para que você seja cidadão do reino, onde reina o Senhor Jesus Cristo, ele acabou de dizer aqui, quem não nascer na água e quem não nascer no Espírito, não entrará no meu reino, diz o Senhor. Nós temos que nascer para o reino. Quando nós nascemos para o reino, nós adquirimos o nome daquela nação, daquele reino. Se você encontrar aqui alguma pessoa que nasceu neste país, você vai dizer automaticamente que ele é americano. Você vai chamar ele por essa qualidade de reino que ele tem. Ele é americano. Se você que frequenta as igrejas e você nasceu no Brasil, certamente você é